Então vamos para mais um assunto que aflige, né, que açoita o brasileiro. O setor privado não aguenta mais o governo Lula. Neste sábado, dia 8, em um evento realizado em um hotel de luxo no Guarujá, houve bate-boca público entre empresários integrantes e integrantes do governo federal. Rubens Ometo, um dos maiores empresários brasileiros da atualidade, disse que, vou abrir aspas, o governo está metendo a mão, querendo taxar tudo e com juros desse jeito. Fecho aspas. Alguém viu esta cena bonita? Eu me mandaram um artigo dele. Por que não vão atrás do informal, do devedor e tal? Exato. Me mandaram um artigo dele, o Rubens Ometo. Mas olha, Pavinato, eu assisti pela internet. Bom, primeiro assim, vocês conhecem o hotel de luxo lá no Guarujá, né? O hotel famoso de Jequitimar, do Silvio Santos. Não conheço nem Guarujá, sou um fracasso. Né? Mentira. Nossa. Vamos juntos. Vamos ao Guarujá, vou levar você ao Guarujá. Imagine a cena, Pavinato, estava um sábado ensolarado, lindo, hotel de luxo, cinco estrelas. De sol, aluguei um caminhão. Praia de Pernambuco, Praia de Pernambuco, é. O hotel do Silvio Santos, Jequitimar. Oi. Lotado de empresários. E o Rubens Ometo falou verdades. Só que qual foi a novidade? Primeiro, ele nunca foi um empresário, como as pessoas gostam de dizer, bolsonarista. Ele sempre foi um empresário que se deu bem com o Lula. E, de repente, na presença de vários integrantes do governo Lula, ele foi na jugular. Pá! Diz que o governo gasta muito, que eu acabei de dizer aqui, gasta mal, que quer morder o tempo inteiro o bolso do empresário, que não aguenta mais pagar impostos. E porque o governo gasta muito, o Banco Central é obrigado a subir juros, atrapalhando o empresário. Ah, mas o Banco Central só está baixando juros. Aliás, tem uma coisa que eu não entendo aqui, é o seguinte. Quando o Lula assumiu, ficava aí lá e saía a Gleisi lá. Não é possível, a maior taxa de juros do mundo. O Banco Central, ele quer asfixiar o investimento do povo brasileiro. Não podemos arcar com juros desse, temos que sair às ruas para pedir a queda do juros. E ficava essa conversa, essa ladainha. Aí começou a baixar o juros. Aí o Roberto Campos disse, não podemos baixar, porque o governo tem que tomar uma série de medidas e parará. Precisa fazer um ajuste fiscal, precisa fazer um ajuste de contas. O governo não fez nada e o Banco Central vem derrubando juros, sessão após sessão do Copom. É, mas já vai parar, Pavinato. Esse que é o problema. E vai parar num patamar alto acima de 10%. Por culpa do governo.